arrancar o fedor do porco. Deixa eu ver. Eu quero uma busca minuciosa nos pertences. A observância tem andado ocupada. Você não faz ideia. Ou talvez faça. Encontre-se comigo no cemitério, perto do Monte Oeste. Ok. Um cemitério. É melhor esperar a soldada Quinn perto da fogueira. Você veio. Eu tive minhas dúvidas. É, tô aqui. Será que isso tem alguma relação com as inspeções do oficial da observância que eu vi? Espere. Eu vi você confrontar a observância com a Seika. Você deve ter suas próprias razões para isso. Mas até onde está disposta a ir para se opor ao Rain? Vou fazer o possível. Olha, eu entendo sua desconfiança, mas só posso ajudar se você me deixar. Você tem razão. Especialmente em tempos como esses. Você viu a influência que a observância tem aqui. É ainda pior na minha terra, mas alguns de nós fazemos de tudo para minar a autoridade deles. Nos juntamos à frota para avançar nossa causa, liderada pelo vidente Enki. Há um tempo, Enki zarpou com uma tripulação para recuperar um manifesto inestimável, sob o pretexto de exploração. Mas eles não voltaram. Exatamente. Apenas Enki e Kelva, outra aliada, sabem do propósito dessa expedição. Aquele manifesto pode nos levar a novos estoques de focos no Grande Delta. É por isso que eu preciso de você, para encontrar Enki, ou terminar o que ele começou. O manifesto que o Enki queria, ele nos levaria a mais focos mesmo? Vários estoques. Tudo lá no Grande Delta. Apenas videntes têm permissão para estudar o legado. E pelo que Enki me disse, apenas parte dele. Com seus próprios focos, poderiam descobrir a verdade. Não só descobrir. Usá-la. Tudo que os Quen construíram, nossas frotas e tecnologias, vieram do legado. O verdadeiro poder do Império. Com aquele conhecimento e poder do nosso lado, poderíamos finalmente aliviar o domínio que as juntas têm sobre o nosso povo. Talvez até nos livrássemos delas. Quando se juntaram à expedição, estavam atrás do manifesto de carga? Não exatamente. No início, a frota iria para uma cidade longínqua ao norte. Uma que acreditávamos esconder segredos poderosos. Enki planejava recuperar o máximo de conhecimento que podia, antes que caísse nas mãos de outros videntes. Quando viemos parar aqui, ele encontrou um fragmento de dados que mencionou o manifesto e sua localização. Essa descoberta compensaria nossa operação fracassada. Um vento em nossas velas. Esperança, finalmente. Há mais oficiais da observância como Rang na terra de vocês? Rain é um sapo venenoso. Mas a junta de observância é o coração sombrio do Império. Ela propaga medo e desconfiança. Todo Quen deve observar quaisquer sinais de desobediência e insatisfação. Isso coloca vizinho contra vizinho. Divide até famílias. Meu irmão, ansioso para subir de cargo, denunciou nossa mãe para observância. Ela era inocente, é claro. Mas depois que a liberaram do interrogatório, ela nunca mais foi a mesma. Que péssimo. Sinto muito. Esse tipo de traição, você nunca esquece. Vou atrás da expedição do Enki. Para onde ela ia exatamente? Uma ilha longínqua ao sudeste. Enki acreditava que o manifesto seria encontrado numa ruína lá.
Eu acho que eu vi fumaça subindo de outra ilha a leste de lá. Talvez tenha ocorrido algum problema no caminho. Vou dar uma olhada. Se... ancestrais me livrem. Mas algo tiver acontecido com o Enki lá, o foco dele ainda pode ajudar a causa. E o manifesto também, é claro. Ok. Verei o que posso fazer. Duas pistas para seguir. Se o manifesto de carga que o Enki procurava indica o local de mais focos, vai fazer toda a diferença na terra deles. Ser a vida por aqui? Tem equipamento. Vemos se quiser. Azar o seu. Ei, tá tudo bem aí? Isso não é legal. Tá, vamos ver. É um jeito bacana de navegar.
Esse é o sinal de socorro que a Fiona mencionou. Hora de desembarcar. Seria uma longa luta se eu usasse choque. Preso na ponte destruída. Não se aproxime mais! A ilha é amaldiçoada! É melhor dar meia volta, garoto. É perigoso! Thank you.
Aquele soldado Quinn que eu vi estava acampado aqui. Muitos curativos usados. Alguém se feriu. Feio. Você tá bem? Vou viver. Mas o que uma forasteira faz nesse fim de mundo? Meu nome é Aloy. Falei com sua tribo lá no assentamento. Eu vim procurar a expedição do Ink. Entendi. Eu sou Rokumo. Vidente Ink era meu responsável. Tivemos problemas com algumas máquinas numa ilhota a oeste. Fui forçado a arrastar Ink para fora de lá. Não cheguei longe, como pode ver. Um estranho redemoinho lançou nosso barco contra as ruínas em alto mar. Mal chegamos a essa ilha. E então encontramos aquelas malditas máquinas. Enki as viu antes de mim. Sofreu um golpe no meu lugar. Ele morreu devido aos ferimentos, logo depois. Se o Enki se foi, vou precisar levar o foco dele. Impossível. Se perdeu nas ondas. Mas agora que você está aqui, talvez meus companheiros tenham uma chance. Eu os deixei naquela ilha. Por favor, você precisa ajudá-los. Ok, farei o que puder. Mas e você? Eu não posso te deixar aqui. Não se preocupe comigo. Consegui montar uma jangada. Sem aquelas máquinas, eu consigo voltar ao assentamento por conta própria. Ok. Se cuide então. Eu preciso ir para outra ilha, tentar encontrar outros sobreviventes. E se o foco do Enki afundou com o barco, eu posso recuperá-lo. Preciso achar o redemoinho que o Rokumo mencionou. Isso aqui é bom demais. Acho que estou chegando perto da ilha que o Rokumo mencionou. Vou deixar ele aqui. Marcas. Preciso me livrar delas antes de explorar a ilha. Go!
ver se acho sobreviventes. Ok, tudo em paz. Preciso ver se acho sobreviventes. Não preciso me preocupar em ficar sem. Uma soldado Quen. Ela foi morta em algum tipo de confronto. Soldados Quen, devia ser a expedição do Enki. É melhor olhar mais de perto. Mortos por máquinas. E tem um bilhete. Desconfiavam que o Rokumo estava tramando algo. É melhor descobrir o que aconteceu aqui. Meu foco pode ajudar. Esses Quen foram atacados por máquinas, mas resistiram. Por um tempo, pelo menos. Materiais para uma jangada? Talvez os Quen tenham tentado deixar a ilha depois que o Rokumo pegou o barco. Seis camas, mas só três corpos. Enki e Rokumo partiram no barco. E acho que sei o que aconteceu com o último soldado. Tá, os Quen presos aqui construíam uma jangada, mas foram vítimas das máquinas. Enki e Rokumo escaparam antes, mas um outro Quen fugiu. Preciso procurar pegadas, mas acho que já sei onde vão dar. Ali, pegadas. Talvez de mais de uma pessoa. Que eu tinha achado. Ela morreu apunhalada. O Rokumo mentiu sobre o que houve aqui. As pegadas dele seguem adiante. As pegadas dão na água. E algo foi arrastado. Um barco deve ter saído daqui. Então o Rokumo matou a Quen e levou o Enki. E deixou os outros pra morrer. Ele tem muito a explicar. Mas primeiro é melhor eu achar o manifesto de carga que o Enki queria. Uma ruína é um bom lugar pra começar. Talvez a torre?
expedição do Enki tentou escalar a torre. É algum tipo de cristal. O cheiro é forte. Pode interessar a algum comerciante. Talvez o manifesto de carga esteja no equipamento. Tá aqui. São muitos dados para vasculhar, mas devem levar a mais focos na terra natal dos Quen. Agora vou atrás do redemoinho que o Rokumo mencionou. Posso tentar recuperar o foco do Enki do barco afundado. A água parece bem calma.
corta-marés, mas é possível. Bom, tem um redemoinho no mar. Deve ser onde o barco do Rokumo afundou. O foco do Enki deve estar embaixo d'água. Vou mergulhar longe. Pequeno, e com foco de vidente. Se eu for rápida, posso tirá-los da rede. A corrente é contra as partes do fundo. Posso me esconder. Lá está ele. Então você voltou. Eloy, vejo que você me alcançou. Você mentiu, Rokumo. Fui até a ilha, onde você deixou seus companheiros. Três foram mortos por máquinas, mas a quarta... você que matou. E levou Enki embora. Então você descobriu a verdade. Depois de acamparmos, vi Enki se esgueirando com outro soldado. Fui atrás deles. Eu os ouvi discutindo algum tipo de manifesto. Foi aí que a aliada do Enki me viu e atacou. Ela não me deu escolha. Sua missão era espionar o Enki. Nessa expedição, recebi ordens para servir o oficial Rank. E Rank suspeitou que Enki estava tramando algo. E graças a isso, apenas você continua vivo. Só não entendi uma coisa. Por que me pediu para ir salvá-los, sabendo que eu poderia descobrir a verdade? Teria valido a pena se isso desfizesse o mal que eu causei. Antes do Enki morrer, perguntei por que ele não deixou a máquina me matar. A resposta foi simples.
Nós nos forçamos a fazer coisas terríveis porque achamos que não temos escolha. Ouvir isso me fez querer me redimir pelos meus erros. Ele queria que você visse que há sempre outra opção. E se quer mesmo se redimir, você precisa se opor ao Rang. Ele é o responsável por isso. Admitir meu crime é uma coisa, mas desafiar a observância? Rang vai informar a junta quando retornarmos para casa. Eu nunca mais seria livre. Isso impediria o Enki? Bom, a escolha é sua. Tente não se esquecer disso. Só pense a respeito, tá? Já estou por aqui de você. Eu espero que tenha provas incontestáveis, Rang. Senhor, a testemunha que consegui foi bem específica. Ela ouviu ela conspirando com o vidente Enki antes de ele partir. Que absurdo! O que você ofereceu por essa mentira? Espera aí. Isso não lhe diz respeito, Bárbara! Ah, claro que diz. Eu achei a expedição do Enki. Graças à sua interferência, quase todos morreram. Se for verdade, não tive nada a ver com isso. Ele teve sim. Almirante, sou especialista em risco. Rang me disse que o vidente Enki era um traidor e ele me mandou segui-lo. Quando um deles me descobriu, fui forçado a proteger meu disfarce. E quanto ao Enki? Inocente. Ele morreu tentando me defender de uma máquina. Independente da prova que Rang tenha contra Thewa, não pode ser verdade. Almirante, eu... Silêncio! 5 pessoas morreram. Você enviou um especialista em risco e não me informou. Está no meu direito! Não numa emergência, seu idiota! Naufragamos. A cláusula de crise da Carta Marítima declara que você deve transferir todos os ativos secretos para o meu comando. Isso sem mencionar o fato de que instruiu uma testemunha. Levem-no para a prisão. Thewa, você está liberada. Rokumo, comigo. Quero um relatório completo. Seu serviço foi notado, forasteira. Tome o foco do Enki. Coloquei o manifesto dentro dele. Use-o para achar mais focos. Liberte seu povo da observância. Farei o possível. O Enki iria querer isso. Por favor, aceite isso. Você é um presente dos ancestrais, forasteira. Ancestrais te guiem. Soube que Nikkei denunciou a falta de observância.